Boa noite, louvado seja o Senhor. Quantas mulheres de Deus estão aqui felizes por estarem na presença do Senhor. Amém. Que oportunidade, que coisa gloriosa. Segunda-feira na casa de Deus é um presente do Senhor, amém. E que nessa noite o Espírito Santo tenha liberdade de falar conosco. Olha só, desde que eu cheguei aqui, eu já fui tão ministrada. Parece que fizeram a minha trilha sonora. E tudo muito maravilhoso. E eu creio que o Senhor vai falar muito ao nosso coração nessa noite, amém? Eu quero fazer uma oração em nome de Jesus. Pai, nós te louvamos pela graça e a oportunidade. Nós queremos nessa noite aproveitar cada segundo na tua presença, cada segundo em comunhão com as nossas irmãs em Cristo, neste lugar consagrado ao Senhor. Queremos te louvar e declarar desde já céus abertos, chuva de bênçãos, que venha, Senhor, nessa noite um manto de renovação. Pai, que venha nessa noite um girar de chaves, que venha nessa noite uma mudança, meu Deus, em nossos corações, em nossas posições, em nosso entendimento. Trabalha, Jesus, renova os nossos pensamentos. Nós te louvamos pela graça, meu Deus, e fala conosco. Estamos na dispensação do Senhor, em um nome de Jesus. E as que creem, digam amém. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Jesus é bom. E eu quero desde já agradecer a pastora Eide. Elide ou é Eide? Elide. É esposa do pastor Josué Brandão. E dizer o meu temor de estar aqui nesse altar, onde há muita honra pela palavra do Senhor, amém? E que o Espírito Santo possa conduzir. E muito obrigado mesmo pelo convite, pela oportunidade. Que Deus abençoe vocês. Podeis assentar? Nós vamos naquela habitual palavra de Provérbios 14. Quero começar por aqui, livro de Provérbios, capítulo 14. Louvado seja o Senhor. Quero agradecer ao Senhor e pela vida das minhas filhas na fé que estão aqui nessa noite. Que o Senhor as abençoe. Provérbios, capítulo 14, versículo 1. Diz assim: toda mulher sábia edifica a sua casa, mas a tola derriba com as suas próprias mãos. Vou ler mais uma vez: toda mulher sábia edifica a sua casa, mas a tola a derriba com as suas próprias mãos. Eis aqui a palavra do Senhor a respeito da nossa capacitação. Da nossa capacitação em Deus. A nossa capacitação quando nós estamos na presença do Senhor. Nós temos justamente essa graça de poder edificar. Aleluias. Edificar, que palavra poderosa. E que palavra que o Senhor deu na nossa direção, que o Senhor liberou na nossa direção. O Senhor diz lá no livro de Tiago que quem não tem sabedoria, que peça, que o Senhor a dá diligentemente. Então a sabedoria de Deus é um manancial, é um rio que flui diretamente da sala do trono. E quando nós pedimos, o Senhor nos enche de sabedoria para que nós tenhamos, né, essa graça de edificar a casa. E é interessante que casa na Bíblia é tudo aquilo que é absolutamente importante. Amém? Tudo que fala de casa na Bíblia, você vai ver que são prioridades. E nós vamos ver inúmeros versículos falando sobre casa. Eu e a minha casa serviremos ao Senhor.
Não é isso? O pardal encontrou casa, a andorinha o seu ninho, né? Eu busquei os teus altares, Senhor. Por quê? Porque casa, ela tem um significado de segurança. Quando nós estamos na nossa casa, nós nos sentimos seguras. Quem não tem uma casa, ainda não está realizada. É assim ou não é? Porque eu, por exemplo, né, eu fui para a obra missionária. E eu me casei na obra missionária. E, minhas amadas, eu mudei 15 vezes. Vou fazer 17 anos de casada agora, próximo mês. E nesses 17 anos, nós nos mudamos 15 vezes, quase uma vez por ano. Só aqui em Feira eu perdi a conta. Então, de casa eu entendo. Eu entendo de casa pequena, casa apertada, casa grande, casa que tem goteira, casa que foi tomada por enchente. Casa bonita, já morei em casa bonita, casa com piscina grande, casa com piscina pequena. Já o Senhor me treinou nesse negócio de casa, viu? E graças a Deus, esse ano eu pude descansar o meu coração, porque o Senhor me deu a minha casa. O Senhor tinha me dado uma casa antes, mas quando eu entrei na casa, o Senhor disse: essa casa não é sua. Essa casa não é sua. Você vai semear esta casa. Eu falei: Senhor, então prepara a terra para que essa casa seja semeada. E quando chegou o tempo certo, o Senhor preparou a terra e nós semeamos. Irmã, eu vi a pastora contando o testemunho do anel aqui. Gente, foi algo tão milagroso. A casa que o Senhor me deu vale umas 5 vezes mais da casa que nós semeamos. Porque Deus é fiel, Ele é generoso. Amém? Ele é maravilhoso. Então, casa é algo que traz a sensação, né? Esse sentimento de descanso, de segurança, de proteção, essa ambiência que precisa ter paz, ter luz. É uma casa atribulada, é uma casa onde realmente você não consegue viver direito, dormir direito, você não consegue descansar. Então, a palavra que o Senhor me deu nessa noite é sobre as nossas prioridades. Porque nós estamos chegando em um tempo onde nós devemos enxugar. Nós estamos passando agora, entrando numa etapa onde nós devemos enxugar o que de fato é importante, o que de fato é relevante na nossa vida, aquilo que nós devemos aplicar ao nosso coração. E por isso que o Senhor está chamando as mulheres nesses dias para edificar a casa. Porque a nossa casa é prioridade. Aleluias. A nossa casa é prioridade, mas eu quero começar falando aqui sobre algumas, o que Deus chamou de casa, né? Primeiro, primeira coisa, a igreja é uma casa, é a casa de Deus, amém? Então, se é casa, nós somos chamadas para edificar a casa do Senhor. E eu vou me aprofundar daqui a pouquinho mais nisso. O meu lar é uma casa. A minha família, né? Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. A minha casa, a minha família é uma casa. E várias coisas, né? A minha cidade onde eu moro é a minha casa. Então, o que é casa? Casa é a minha prioridade. Quando Jesus ressuscitou, ele disse: eu estou indo para o Pai. Preparar o quê? Casa para vocês. Porque vai ser a nossa morada eterna, o nosso descanso eterno, está sendo muito bem preparado. Mas agora nós entramos no modo turbo aqui na terra, porque brevemente o Senhor virá. Quantos creem nisso? Brevemente o nosso mestre, nossa paixão, nosso amado, nosso querido virá nos buscar, aquele no qual nós sonhamos, o nosso noivo, amém? E a palavra do Senhor diz que Ele vem buscar uma igreja adornada, uma igreja sem ruga, sem mácula, uma igreja pura, santificada, uma igreja preparada. E por isso que agora nós mulheres precisamos voltar os nossos olhos para o que é prioridade. Nós não podemos mais nos envolver com qualquer coisa. Nós não podemos escutar qualquer coisa. Nós não podemos seguir
qualquer conselho ou opinião. Nós precisamos priorizar a vontade de Deus para esse tempo, para que nós possamos edificar o que é importante nessa preparação do arrebatamento. Aleluias! Hoje começou aqui falando sobre algo novo, né? E esse ano nós fomos surpreendidas. Eu me lembro que o ano passado o Senhor me deu a palavra de Isaías 43, né? No verso 19, que diz: eis que farei uma coisa nova. Agora a gente não imaginava que era tão novo. Aí ele disse que ele abriria caminho no deserto, rios no meio do ermo. E assim tem sido para conosco. E assim nós temos testemunhado nesse ano de 2020 o improvável. Nós estamos chegando ao final das coisas, talvez não saiu como nós planejamos, mas eu digo uma coisa: para muitos saiu bem melhor, para outros nem tanto, mas em tudo demos graças ao Senhor, porque Ele é bom e a sua misericórdia dura para sempre. E Ele tem cuidado de todas nós. Mas há um plano no coração de Deus realmente para trazer algo novo sobre nós. Há um plano improvável, impossível para se realizar nesses dias. E para que esse plano se cumpra, nós precisamos focar nas prioridades. Nós precisamos realmente sair de todo o embaraço. A palavra do Senhor diz que o soldado alistado, né, para a milícia de Cristo não se embaraça com coisa dessa vida. E nós estamos sendo convidadas a nos desprender dessa terra, a nos desprender das coisas, né, passageiras, e colocar o nosso coração totalmente no céu. Totalmente. E uma das coisas importantes para Deus, que Deus chama de casa, é a casa de Deus. E chegou o tempo de nós nos voltarmos de todo o nosso coração para a obra do Senhor, para os propósitos do Senhor. Aleluias! Chegou o tempo de edificar a casa do Senhor. E eu sei que nesse projeto Deus conta com muitas mulheres, porque nós somos generosas, nós somos abençoadoras, nós conseguimos dar nó em pingo d'água. Eu, na verdade, nós somos totalmente, Deus, quando nos criou, foi assim, o homem veio primeiro, mas a mulher veio depois com um toque de perfeição extraordinário. Aleluias! Embora o mundo queira dizer o contrário. Porque hoje nós enfrentamos, né, para poder provarmos, para provarmos que somos mulheres competentes e capazes de qualquer coisa, nós temos que driblar meio mundo de coisa, né? Nós temos que driblar o preconceito, nós temos que vencer, né, os questionamentos e fora tanta coisa que tem por aí que coloca a nossa fragilidade, muitas vezes a nossa, como eu posso dizer, a nossa capacidade financeira muitas vezes não é tão boa quanto do homem, uma série de coisas, mas a gente vai vencendo, a gente vai lutando e guerreando e vamos conseguindo. Não é à toa que hoje a igreja do Senhor, em todo o mundo, a maioria é composta por mulheres. Mulheres. Mulheres que têm sustentado, que têm ofertado, mulheres que têm sido generosas. Mulheres que têm amado outras mulheres, mulheres que têm se esforçado por outras mulheres, mulheres que têm lutado pelas suas famílias, mulheres que têm se dedicado ao altar do Senhor. E eu quero te dizer que tem uma recompensa especial para você. Deus está preparando algo novo para a sua vida. Aleluias! Você ainda vai ver coisas maravilhosas acontecendo. O céu há de se abrir e você vai ser recompensada pelo Senhor. Pode ter certeza disso, porque Deus não se esquece das suas filhas, Deus não se esquece da sua dedicação, de tudo que é semeado em oração, em adoração, em amor. Há um memorial diante do Senhor. Aleluias! Há um memorial, de vez em quando Ele passa por lá.
E Ele lembra das nossas ofertas, e Ele se lembra das nossas lágrimas, e Ele se lembra do nosso clamor, Ele se lembra dos nossos sonhos, e Ele se lembra das nossas promessas. Aleluias. E nós precisamos nos preparar, porque as coisas estão vindo de forma muito acelerada. Muito acelerada. Nós podemos ver aí que esse ano foi uma coisa assim, uma loucura. E nós já estamos às portas de virar o ano. E nós não conseguimos colocar no lugar tudo que nós queríamos colocar. Sim ou não? A segunda coisa muito importante é o nosso lar. O nosso lar. E dentro do nosso lar envolve o nosso casamento, envolve os nossos filhos, os nossos familiares. E não é tempo mais de perder tempo. A pastora estava falando aqui sobre a mesa posta, que é uma proposta, né, para a edificação do lar, para a restauração, porque nós devemos oferecer o melhor para a nossa família. E nós precisamos nesse tempo nos revestir de força para não permitir que Satanás venha tragar os nossos. Vou dizer mais uma vez, nós precisamos nos revestir de força para que Satanás não venha tragar os nossos. Eu não sei quem tem filho adolescente aqui, mas eu tenho dois. E tem um pequeno de 6 anos, vai fazer 6 anos. E eu estou experimentando na pele agora. E como a cabecinha deles funciona. E muitas vezes nós trazemos os nossos filhos para a igreja e nós pensamos que eles estão absorvendo tudo, que eles estão sabendo de tudo, que eles estão entendendo tudo. Mas de repente você se surpreende e percebe que não é bem assim. Que não é bem assim. E durante muito tempo, a igreja, eu falei primeiro da igreja, amém? Igreja, templo. Mas durante muito tempo, o avivamento, eu me lembro que o avivamento, o último avivamento que teve, que começou nos Estados Unidos, que foi na rua Azusa, segundo os relatos históricos, né, dali começou a fluir dentro das igrejas. Um mover extraordinário, algo fantástico. E que moveu muitas pessoas para a igreja. Mas o Senhor, nesses dias, Ele está preparando um avivamento reverso. E esse avivamento reverso vai acontecer dentro das nossas casas. Aleluias! Aleluias! É você que decide até onde vai o seu calvário. Vou dizer mais uma vez. É você que decide até onde vai o seu calvário. Às vezes nós permitimos que Satanás vá levando os nossos, esperando o agir de Deus. E nós dizemos, está na mão do Senhor. Outro dia, eu percebi que lá em casa estava havendo umas pegadas diferentes. Eu percebi que o clima estava diferente. E eu percebi que o meu filho mais velho estava sendo atraído a um caminho que não é o caminho do Senhor. Eu me despedacei porque o Senhor diz na palavra dele que nós não teremos filhos para perturbação. É ou não é? Não teremos filhos para perturbação. E eu me revesti de força. Eu tive uma experiência com o Senhor. Eu coloquei minha roupa de caminhada. Coloquei meu tênis. Eu moro na roça, viu?
Eu moro lá no distrito de Quitéria, São José. E eu disse: Jesus, o senhor vai comigo agora, porque nós vamos dar um passeio aqui, nós vamos caminhar e vamos conversar. E eu fui conversando com Jesus. E quando eu percebi, eu tinha andado já 9 quilômetros. E eu falei para Jesus, eu falei: Senhor, nós somos os teus filhos. Mas nós somos os teus filhos, mas somos a tua criação. O teu filho genuíno, verdadeiro, é o que saiu de ti, que é Yeshua. Ele saiu das entranhas do nosso Deus. Aí eu disse: Senhor, o senhor lembra que lá no dia do batismo o Senhor se manifestou, abriu os céus e o Espírito Santo se manifestou como uma pomba e uma voz bradou e disse: esse é o meu filho amado em quem me comprazo? Eu disse para ele: pois eu quero falar a mesma coisa. Eu quero olhar para os meus filhos e dizer: esses são os meus filhos amados em quem eu me comprazo, porque eles são teus. Mas Satanás, ele caiu, ele rolou ladeira abaixo. Ele rolou ladeira abaixo. Foi instantâneo o milagre. Porque de vez em quando a gente tem que edificar a nossa casa, mas a gente precisa sentar e conversar com Jesus. A gente precisa pegar ele de surpresa. Assim como a mulher cananeia, que Jesus disse: é lícito tirar o pão dos filhos e deitá-los aos cachorrinhos. Ela, sábia toda, sábia: sim, Senhor, mas até os cães caem das migalhas, comem das migalhas que caem da mesa dos seus senhores. Jesus quase caiu para trás. No bom sentido, ela deu uma rasteira em Jesus. Que Jesus não teve outra opção a não ser operar um milagre. E que o Senhor te dê sabedoria nesses dias para conversar com o Senhor, para colocar a tua casa em ordem. Deus vai te dar palavras para você se achegar ao coração do Senhor. Porque Ele disse: entre em juízo comigo, apresenta-me a tua demanda, para que eu possa te justificar. Que o Senhor te dê sabedoria para a edificação da tua casa. E nesses dias a tua casa será levantada para o louvor da glória do Senhor. Seja com seus filhos, seja com seu esposo. Louvado seja o Senhor. Deus vai te dar, o Espírito vai soprar dentro do seu coração essa sabedoria. Então eu falei da igreja, falei da casa. E agora eu quero falar do lugar mais importante, que também é chamado de casa, que sou eu, que é você. Oh, louvado seja o Senhor. Nós somos casa de Deus, moradia do Espírito. Aleluias! Casa de Deus, moradia do Espírito. Mas como está esta casa? Como está essa casa? Eu creio que onde o Senhor mora, existe a manifestação da sua glória. Mas muitas vezes, na nossa caminhada, nós vamos sendo desgastadas, gastadas. Perdemos tempo com o que não edifica.
Os problemas vêm nos atropelando. Nos tornamos mulheres muitas vezes estressadas, angustiadas, aflitas. Algumas debaixo de opressão, outras de depressão. Porque a opressão gera a depressão. E a depressão é o fundo de poço. Porque lá é um lugar escuro. É um lugar sem expectativa. Como que tem sido muito natural encontrarmos mulheres passando por esse estágio. E a maioria das vezes, quando nós vamos nos aprofundando no porquê da situação, nós vamos percebendo que a casa foi invadida. Que a casa, a chave da casa, não está na mão de quem deveria estar. E por que isso acontece? Porque nós não nos voltamos da maneira que devemos para o que há de mais importante em tudo. É importante edificar a igreja. É importante edificar o nosso lar. Mas o mais importante é edificar a mim mesma. Aleluias. Eu sou casa de Deus. Nós que somos humanos e pecadores, nós gostamos e queremos o melhor. Nós queremos a nossa casa perfumadinha, cheirosinha. Eu não sei você, mas quando a minha casa está bagunçada, eu não consigo ter paz. Quantas vezes eu já fui dormir 2, 3 horas da manhã para colocar a coisa em ordem, sabe para quê? Só para acordar e ver tudo no lugar. E esses dias são dias de colocarmos tudo no lugar. Ele é o dono da casa. E Ele está vindo visitar esta casa. Ele precisa achar essa casa preparada, cheirosa, renovada. Nós podemos cuidar desta casa de diversas formas: emocionalmente, psicologicamente, fisicamente. Quando começou a pandemia, eu já estava cheinha. Quando foi lá para meados de março, eu já ultrapassei os limites. Irmãs, é interessante como a gente fica, sabe, protelando. No mês de janeiro, de férias, eu fui numa loja, eu comprei 3 aparelhos de academia. Botei lá no quarto. Disse, aqui vai ser minha academia particular. Nem na porta eu passava. Mas também por causa do peso. E aí, às vezes, a gente está acima do peso e a gente começa a achar que tudo é o diabo. É a dor que sai aqui, é a dor que vai acolá, a indisposição. E a gente, ih, mas o diabo está atacando. É um sono, uma leseira, um cansaço. E a gente pensa que o diabo está atacando, mas não é o diabo. É a gente que está relaxada com a casa. É a gente que está se alimentando de uma forma errada. E graças a Deus, né, tem 6 meses. 6 meses foi embora 15 quilos. Foi embora 15 quilos, com muita luta, viu? É desafiador.
É uma mudança, primeiro, na mente. Porque a Bíblia diz, né, transformai o mundo pela renovação do vosso entendimento, Romanos 12. A gente tem que mudar primeiro a mente. Ninguém convence, é igual o alcoólatra, né? Se ele não assumir que é alcoólatra, você não pode mudar. E a gente precisa assumir no que a gente precisa mudar, começando de uma vida saudável, cuidando do nosso templo, do nosso corpo, para que possamos prolongar os nossos dias e para que tenhamos força. Eu ia fazer exercício no aparelho, eu não aguentava 5 minutos morrendo. Ai, meu Deus, parecia que eu tinha andado uns 50 quilômetros. Depois eu comecei a andar 2 horas e não sentia cansaço. Essa pandemia, ela veio para nos ensinar muito. Muito. A questão da imunidade. Ah, bispo, o que é que tem a ver? Tem. Porque se você não cuida da tua imunidade, que é fazendo as coisas certas, você se torna mais vulnerável. Aí começa por aí, pelo corpo físico. Depois, psicológico. Limpar a mente. Vou dizer uma experiência para vocês. Alguns anos atrás, eu acho que eu estava meio desviada. E aí o que que acontece? Eu era viciada em programas policiais. Eu era quase uma detetive. Então eu ficava lá e eu assistia o Discovery. E eu já entendia tudo, sou psicopata, invasão domiciliar. E aí quando o povo saía lá de casa, eu trancava tudo. E quando eu sentava com alguém, eu já ia falar sobre aquele assunto. Aí um dia, porque tem o dia, né? Eu estava seca, sem energia, sem força, sem ânimo. Eu entrei para o meu quarto, fechei a porta. Fazia um tempinho que eu não fazia isso, porque eu estava muito ocupada com o Discovery. Eu chorei. Mas eu gritei. Quem estava lá em casa ficou com medo. Disse, o que é que está acontecendo lá? E eu gritava, Senhor, me tira dessa sequidão. Aí o Senhor começou a trabalhar. A primeira coisa que Ele me disse, você quer? Me quer na tua vida? Deixa essas coisas de lado. Filme. Reportagem. Jornal. Tudo que é negativo, tudo que é ruim. Olha o que foi de notícia ruim, que matou muita gente, que muita gente morreu do coração. Não morreu nem da pandemia, morreu do coração. Tanta pressão, tanta angústia, tanta aflição. Aí o Senhor falou, remove. Isso faz uns 6 anos. Irmãs, a mudança foi extraordinária. Então, os nossos olhos, se os nossos olhos forem bons, todo o nosso corpo terá luz, mas se os nossos olhos forem maus, todo o nosso corpo será tenebroso. Onde nós estamos colocando os nossos olhos vai definir quem somos. O que nós ouvimos vai definir quem somos. Satanás, ele quer nos bombardear de noite de más notícias. Nós sabemos que muitas coisas vão acontecer. Sabemos que em breve o anticristo se levantará. Mas eu vou dizer uma coisa, nós estamos numa posição de privilégio. O apocalipse não é castigo para a igreja. O apocalipse é a vitória da igreja. O apocalipse é a vitória do povo de Deus. O tempo do fim é onde nos levantaremos em glória. E é isso que o Senhor quer trazer para nós. Nos levantar em glória. Em autoridade, cheias de Deus.
Então precisamos nos limpar. Limpar os nossos pensamentos, limpar os nossos sentimentos. Para organizar a nossa vida, para vermos com clareza, para termos objetivo, para que sejamos tocadas pelo Senhor, para que Deus tenha acesso. E a última coisa que eu quero falar, que é absolutamente importante para edificarmos a casa, esta casa que sou eu, que é o tempo de qualidade com Deus. E outra coisa, nós precisamos anular essa questão de entrar na presença. Vou falar mais uma vez. Nós precisamos anular essa questão de entrar na presença. Nós precisamos andar na presença. Aleluias! Nós precisamos andar. Enoque andou com Deus, Elias andou com Deus, e eles não conheceram a morte. E nesse tempo Deus vai levantar mulheres que vai andar com o Senhor, e não conheceremos a morte. Aleluias! Glórias e glórias e glórias. E como eu faço isso, minha bispa? Separando um tempo, separando um lugar. Porque só através desse propósito você vai conseguir ser excelente na casa do Senhor, na sua família e para você mesma. Porque Deus vai fazer você se apaixonar por você. Aleluias, porque você vai se amar, porque você não vai precisar da aprovação de ninguém, porque todos os dias Ele vai trazer o carinho, o afago necessário, e você não vai ser carente, mas você vai ter para dar, vai fluir. Aleluias, e é por isso que o Senhor nos traz essa palavra nessa noite. Ele diz: a mulher que tem sabedoria edifica a sua casa. O Senhor conta conosco. O Senhor quer te encher do Espírito Santo, amém? Eu quero orar e pedir um toque especial do Senhor sobre sua vida. Há um caminho te esperando. Esse caminho já está preparado. É no deserto, é nesse tempo difícil. É nesse tempo sem expectativa. Mas é Ele que abre o caminho no deserto. E você precisa estar bem para passar por Ele. Para viver o melhor desse tempo, amém? Vamos ficar de pé. Glórias e glórias e glórias. Louvado seja o Senhor. Jesus, nossa paixão, nossa vida. Deixa Ele tocar no seu coração. Nesse tempo é tempo de você viver tudo aquilo que você foi privada. Talvez ao longo da sua história você foi privada de tantas coisas. Talvez você já passou por tantas circunstâncias difíceis. Talvez você já foi colocada em dúvida, em xeque. Talvez já duvidaram da tua capacidade. Mas eu quero te dizer que aquele que te criou, te formou, aquele que é o dono da casa, Ele quer mudar a sua história. Ele quer mudar a sua vida. Ele quer mudar tudo que pertence a você. Aleluias. Você e sua casa servirá ao Senhor. Os seus filhos serão benditos do Senhor. Aleluias.
Feche os teus olhos. Se volte agora para o teu noivo, para Yeshua, para o amado das nossas almas, para o querido, para aquele que nos faz apaixonar, aquele que tem o perfume mais cheiroso, mais envolvente, mais atraente. Ele disse que nos atraiu com cordas de amor. Ele amou as mulheres. Jesus não resistia à voz de uma mulher. Toda mulher que clamou por Jesus teve resposta. Jesus parou tudo para ir num poço, encontrar com uma mulher samaritana desprezada, para revelar para todas nós a nossa importância, o nosso lugar. E o nosso lugar é com o Mestre. O nosso lugar é com Ele. Apaixonadas por Ele, você vai se perfumar para Ele, você vai se vestir para Ele, você vai se levantar para Ele, você vai preparar um lugar para você e Ele. Jesus, Jesus, amado das nossas almas, Senhor, que cura, que sara, que renova, que traz algo novo. Eu quero declarar, Jesus, um avivamento extraordinário nos corações de cada mulher. O Espírito Santo pintando agora, colorindo a sua vida, enchendo de cor, enchendo de luz, enchendo de graça, enchendo de força, de ânimo. Ele pega na tua mão e ele diz: vamos, amada minha, filha minha, noiva minha, querida. É Ele que prepara um caminho com pétalas de flores para você. É Ele que não te esqueceu. Quando todos te esqueceram, Ele não te esqueceu. Quando até mesmo você se esqueceu de você, porque você pensou tanto em outros, você se dedicou tanto a outras pessoas que você se deixou ir. Mas hoje o Senhor te resgata. Hoje o Senhor te levanta. E Ele diz: vem de volta, filha minha, eu te amo. Ele te olha nos teus olhos nessa noite e diz: eu te quero mais que tudo. É Ele que sara as nossas feridas, é Ele que cura, é Ele que nos põe em boas mãos, é Ele que nos cerca de pessoas maravilhosas. E eu quero declarar que Deus vai colocar pessoas excelentes ao teu redor. Deus vai colocar pessoas que vai segurar na tua mão. Chega, chega, não é tempo mais de apunhalada, não é tempo mais de traições, é tempo de comunhão, é tempo de nos encontrarmos com pessoas de valor. Chega, Jesus está chegando para estancar o sangramento da igreja. Jesus está chegando para estancar o sangramento da igreja. O sangue não vai mais jorrar, vai jorrar o rio, o fluir do Senhor. Aleluia. Recanta lá, balá. Ele te convida nesta noite, mergulha nas águas, mergulha nesse rio, mergulha nessa glória. Você não pode mais se privar, você não pode permitir que pensamentos de acusação venham na tua mente. Não, não, há uma porta aberta para você, há uma esperança para você, há caminho de glória para você. Aleluia. Aleluia, a decisão é sua, a decisão é sua. Entra por esta porta que está aberta, entra por esse caminho no deserto. Não se prive mais da glória de Deus, não se prive mais da presença de Deus. Oh, Jesus. O importante é o hoje, o importante é a oferta do dia. E a oferta que Ele tem para nós nessa noite é: vem comigo. Eu te levarei às águas tranquilas. Eu trarei refrigério para a tua alma. Eu sou o teu redentor. Eu sou o teu redentor.
sou eu que te saro, sou eu que te curo, sou eu que te guardo, sou eu que te apacento. Amada minha, noiva minha, preciosa, preciosa do Senhor, tu não sabes o amor que tenho por ti, igreja minha. A Bíblia diz, quero dizer uma coisa, às vezes nós somos envolvidos com algo, muitas vezes como que se a gente, Deus só viesse até nós se nós tivéssemos alguma coisa especial para atraí-lo. Mas foi justamente uma menina, uma adolescente que não tinha nenhum atrativo, que Jesus escolheu para gerar, que o Senhor escolheu para gerar a maior obra, que foi o seu filho Jesus. Quem era aquela moça? Ela era como eu e como você, que lavava roupa, lavava prato, limpava a casa, fazia tudo, cozinhava, cuidava de tudo. Mas um dia Jesus, o Senhor enviou o anjo, e naquela mulher foi gerado o maior projeto da humanidade, o maior milagre da humanidade, a nossa salvação. Aleluias, aleluias. O Senhor diz, venha ao meu encontro, porque nesse tempo eu vou gerar em você. O Senhor vai gerar em mulheres coisas grandes. Vai fluir pelos teus lábios. Você será instrumento de cura. Aleluias. Jesus, eu sinto um afago do Senhor nessa noite. Eu não sei quem precisa ouvir isso, mas o Senhor diz, não temas, continue, persevere. Ninguém pode se livrar do processo, mas é no processo que nós o conhecemos mais profundamente. É no processo que Ele nos toca na intimidade e deixa a sua marca mais profunda, em que ninguém pode arrancar. É o tempo do seu processo, não se angustie. Oh Deus. Vai chegar a tua hora, vai chegar a tua vez. Confie. Persevere. Ele é o teu amado. Ele olhou para você e se apaixonou por você. Ele disse, tu és minha, amada minha, filha minha. Aleluias. Eu te digo nessa noite, não vai dar tudo certo. Já deu tudo certo. Nessa noite Ele te sela com cuidado, com zelo. E tudo novo se faz. Está decretado, como foi falado no início deste culto. Tudo novo se faz. Amém? Que Deus te abençoe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Receba no seu coração. Amém? Em nome de Jesus. Glórias a Deus.